gente vai começar pelo rosto. A gente vai borrifar um cheirinho com álcool 70 e óleo essencial de capim-limão na mão. Ela já vai sentir o cheirinho, acalmar. A gente vai começar fazendo um movimento, deixando a mão posicionada aqui, ó, no centro. Vai fazer um movimento para baixo e para os pés. Pressiona. Vai repetir o movimento no mínimo 2 vezes, no máximo 6. Então, ó, para baixo e para os pés. Vai começar fazendo a massagem aqui. Eu faço sem óleo, sem nada, de aproveitar a oleosidade do rosto dela, natural. Provavelmente está com protetor, algum creminho. Então a gente não vai lambuzar o rosto dela de nenhum produto. Fiz esse movimento com os 3 dedos, deslizando até a orelha. Segundo movimento, contornando aqui o osso até a orelha. Agora a gente vai contornar o zigomático. Aqui tem vários pontos de acupuntura. Tem ponto de acupuntura bem aqui no cantinho do nariz, que é a raiz do canino, tá? Ó, nesse cantinho aqui. E a gente vai deslizar até a orelha. Aqui no centro tem um outro ponto de acupuntura, que é um ponto de estômago bem bom. Se tiver com sinusite, esse é um ponto que ajuda bastante. Então a gente vai pegar os 3 dedos, ó, e vai aprofundar, tá? Como se eu estivesse entrando dentro do osso. E deslizar até a orelha. Aqui você pode também fazer um movimento de pressão, tá? Tá, ó. Pressiona, ó, tá? Contornando o zigomático. Então aqui você pode ou deslizar, ou pressionar, ou usar os 2 movimentos. Finalizou aqui, a gente vai trabalhar essa região em volta da orelha. Aqui tem muitos pontos de acupuntura também, aqui tem um aglomerado de pontos de acupuntura. Até eu vou marcar aqui para vocês que esses pontos são muito importantes para tratar bruxismo. Então aqui, ó, bem nesse cantinho aqui da orelha, nessa voltinha, a gente tem um ponto na frente. No meio dessa outra voltinha aqui, ó, tá? Nós vamos trabalhar essas 3 curvinhas da orelha. Essa curva, essa e essa. No centro aqui tem outro. E nessa última curvinha tem mais um ponto. Esses 3 pontinhos a gente vai pressionar. Pressiona dos 2 lados junto. Círculos pequenininhos, tá? No meu método, você nunca vai fazer um círculo muito grande, sabe? É sempre
um círculo bem curtinho, que a intenção é estimular o ponto bem profundo. Então a gente vai aprofundar, como se a gente estivesse entrando dentro da cabeça dela. E o último, círculos bem pequenininhos, ó, nem parece que eu tô movimentando o meu dedo. E aqui, você sente aqui a parte óssea, também tem ponto, tá? Mesma coisa, ó, a gente vai usar os 3 dedos agora e vai fazer círculos bem pequenos e profundos. Sobe. Na mesma linha dessa última curvinha. Essa região aqui das têmporas, outro círculo, aqui você pode fazer um pouquinho maior, mas ainda assim, ó, pressão para dentro da cabeça, tá? E agora um pontinho que é muito usado na acupuntura, que é aqui no centro, entre as sobrancelhas. Pressiona. E vamos trabalhar a região das sobrancelhas. Aqui tem pontos bem importantes e a gente vai pressionar essa região aqui, ó. A gente pressiona desse jeito, porque tem ponto em cima e embaixo. No centro também tem ponto em cima e embaixo. Então, quando você pressiona, ó, o cliente tem uma sensação bem gostosa, dá um relaxamento profundo. Pressiona em você para você sentir. Então, pressiona aqui, pressiona o centro e o fim. De novo, pressiona o começo, o centro e o fim. E faz um deslizamento com pressão. Aqui no final da sobrancelha também tem ponto. Tem um ponto bem no final e um ponto um pouco mais pra cá. Então, nós vamos usar os 2 dedos e estimular os 2 pontos juntos, tá? Pressiona e faz círculos bem pequenos. Alonga a região da testa. E alonga toda a região. Então, vou repetir agora na sequência. Primeiro. Zigomático. Aqui você pode relaxar o masseter também, ó. Principalmente quem tem bruxismo, faz uma pressão para relaxar a musculatura do masseter. E vem subindo aqui para aquela região em volta da orelha. Pega os pontinhos. Sente a parte óssea aqui, tenta como se você estivesse entrando dentro do osso, bem encostadinho no osso. Os pontos estão bem encostados no osso. Olha aqui. Olha só, em volta do osso aqui, tem esse aglomerado de pontos. O ponto aqui
na raiz do canino, que a gente estimulou também, seguindo o zigomático ao ponto do estômago. Então, quando a gente faz esse movimento, a gente pega todos esses pontos e aqui encaixando no osso, nesse aglomerado. Esse ponto chama Yin Tang. Ele é muito bom, ele é calmante, ajuda em sinusite. E os pontinhos aqui da sobrancelha. Pressiona. Os pontos aqui em volta da sobrancelha, ó, aqui os 2 pontos, no meio, o Yin Tang, alonga o rosto todo, e agora a gente vai estimular os pontos da cabeça. Então aqui na cabeça, tem vários pontos de acupuntura nessa linha aqui, onde começa o cabelo. Um do lado do outro. Os pontos bem onde começa o cabelo. Bem aqui no comecinho. Então a gente vai dar atenção para essa região, ó. Vai colocar os dedos aqui e vai pressionar essa região aqui, ó. Para cima e para baixo. E no centro, tem um meridiano que passa no centro do corpo, que é muito bom para tratar ansiedade, insônia. Então a gente vai começar aqui no centro e vai vir até o topo da cabeça. Estimulando aqui é o meridiano do vaso governador. Aqui no topo da cabeça você até sente o ponto, tem uma depressão aqui. Você pode dar mais atenção aqui, ó, fazer círculos de um lado para o outro. E volta. Dá uma atenção nesse primeiro ponto aqui também. Ele é excelente para insônia, para ansiedade. E na lateral da cabeça, essa região aqui, olha aqui, tem muitos pontos de acupuntura aqui, que tem um aglomerado de pontos, estômago e vesícula. Então essa região tem esse aglomerado de pontos que vale a pena a gente estimular. Bem na base do pescoço, esses pontos, um pouco mais para cima e em volta da orelha. A gente vai estimular também essa região aqui, ó. Círculos pequenos e a pressão para dentro da cabeça dela, com bastante pressão. Vai contornando a orelha. Até a gente chegar na nuca. Aqui na nuca, você sente que tem uns encaixes aqui. Tem uns pontinhos bem importantes, tá? Dá bastante atenção para essa região aqui, ó. Tá? Em volta da orelha. E agora a gente vai começar a soltar a região de pescoço e trapézio. A gente vai fazer unilateral primeiro, tá? Depois a gente pode fazer junto. A gente vai começar. Essa região aqui, você pode virar um pouco a cabeça dela pro lado e a gente vai dividir em duas. A gente vai começar aqui perto da orelha
bem na linha aqui do crânio, tá? No fim aqui do occipital dela. Faz 3 vezes o movimento, no mínimo 2 vezes, no máximo 6, tá? Ó, profundo, entrando. E vem para a segunda parte. Daqui, a gente vai descer para o pescoço. E a gente vai descer pedacinho por pedacinho, não vai vir direto para cá. A gente vai estimular, vai massagear toda a região aqui do pescoço. Se você sentir alguma parte mais tensa, você fica mais, como se você estivesse procurando os nozinhos com as pontas dos dedos. Ó, desce um pouquinho. Com pressão. Ó, aqui ela tem tensão, ó. Tá bem durinho aqui essa região. Na mesma linha, desce mais um pouquinho. Mais um pouco até chegar na base do pescoço. E agora a gente vai mudar de linha. Ó. A gente vai para essa região aqui. A gente soltou aqui. Agora a gente vai soltar essa região aqui. Então, a gente desceu, agora a gente vai subir. Começa aqui na base do pescoço, usando os 3 dedos, círculos pequenos e profundos. Você está empurrando ela, ó. Com pressão. E agora vai subindo. Soltamos toda essa região. Agora a gente vai trabalhar a região de trapézio. Essa região de trapézio aqui, que é uma coisa importante, que esse ponto aqui do centro, que eu já vou ensinar vocês a encontrar, que é o BB21, tem que tomar cuidado se a sua paciente for gestante, porque ele é um ponto que induz o parto, ele facilita o parto. Então, se for gestante, só vai poder usar se o bebê estiver pronto para nascer, se for esse momento, senão não usa. Como que a gente vai trabalhar o trapézio aqui? Você vai encontrar um encaixe aqui, ó. Tá? O ombro, clavícula e a escápula. Você sente que tem um encaixezinho aqui, ó. Então, eu vou marcar esse ponto. E aí, nessa linha, a gente vai trabalhar mais 3 pontos. Então, ó, aqui, do lado do pescoço, mais ou menos um dedão do pescoço, ela tem uma pinta bem aqui. Tem um ponto. Normalmente esse ponto é tenso. Marca esse ponto aqui. E no meio desses dois, vai ser esse ponto que eu falei, que é o BB21, que é o ponto que tem que tomar cuidado com as gestantes. Então, a gente vai trabalhar essa linha e vai pegar esses 3 pontos. Você pode pressionar e depois vir fazendo círculos na linha toda, mas dê mais atenção nos pontinhos que eu ensinei. Então, agora a gente finalizou esse lado.
Essa região aqui mais à frente do pescoço, a gente vai trabalhar junto, tá? Dos dois lados. E a gente vai pro outro lado, vira o rosto dela e vamos trabalhar esse outro lado. Então, vamos lá. Começa aqui, bem perto da orelha, na nuca. Vai descendo, pedacinho por pedacinho. Aqui ela tem uma tensão. Até respirou diferente. Tem uma tensãozinha aqui. Quando você encontra a tensão, você pressiona, fica um pouco mais de tempo. E agora muda, vai um pouco mais pra frente e vem subindo. Ó, aqui tem outra região bem durinha mesmo. Agora o trapézio, acha esse ponto para você trabalhar a linha certa. Show. No centro. Ó, pressiona. Essa região mais perto do pescoço é onde ela tá sentindo mais. Agora a gente vai trabalhar com as duas mãos. Então agora a gente vai trabalhar essa parte que faltou, mais aqui na frente do pescoço. A gente vai trabalhar com os dois lados junto, pressionando para dentro do pescoço. Então, ó. Começa na base. E vai subindo. Parece que deu uma estralada. Chega aqui no ossinho, você sente o osso aqui contornando a orelha? Pressiona, bem encostado no osso, como se estivesse tentando entrar no osso. E a gente vai finalizar essa parte do corpo com um ponto de acupuntura atrás da orelha. É um ponto bem importante, tá? Ele fica, você vai sentir aqui o encaixe. Olha. Ó. Quando você mexe na orelha assim, não faz um furinho aqui na pele, ó. A gente vai colocar o dedo aqui. Ó. E você vai fazer dos dois lados junto. Pede para a cliente relaxar os lábios, soltar bem a boca, deixar a boca meio entreaberta. E aí você vai apertar, você vai sentir o encaixe, procura esse encaixe aí. Costuma ser dolorido. Só pressiona e solta
Depois você faz um pouco de círculo bem pequenininho. E a gente finaliza essa parte de rosto, cabeça, pescoço e trapézio.